Agora, eu tô aqui preparando o meu cafezinho. Sabe aquele café solúvel que a gente solta com água? Tô viciada. Tô aqui fazendo o meu. Leite desnatado que eu uso. Ó. Delícia. Eu vou pôr um pouquinho de canela. Ó. Gente, é muito bom. É muito bom, é muito bom. Ó. Que delícia. Minha Rap 10 também está pronta. Meu cafezinho tá pronto. Prontinho. Minha Rap 10 integral, né? Claro. Igual eu mostrei pra vocês lá no Twitch. E café com leite. E um pouquinho de canela. Bora tomar nosso café da manhã saudável. Aqui dentro tem queijinho, né? Igual eu mostrei lá na frigideira no vidinho passado. Agora eu vou comer. Já é 9 horas, vou abrir minha janelinha. Muito bom.